I'm so sorry, say it one more time. Do you feel my love? I know you're mine. I'm so sorry, say it one more time. Do you feel my love? Can you ever get enough? I'm so sorry, say it one more time. Beleza, Pedro Game trazendo mais vídeo tal pra vocês. Hoje, mano, vim trazer um vídeo sobre o nosso resultado da Drift Master e também sobre um campeonato novo que a gente vai estar participando, que vai ser dia 18, mano. Então, se você for novo no canal, já se inscreve, deixa o like, mano, que vai estar ajudando demais. Rumo a 4K, não sei se nós já vai ter batido 4K até o horário desse vídeo. Segue no Instagram pra nós estar batendo 700 seguidores. Ajuda demais, vamos bater um K no Instagram também, beleza? Então ajuda lá. Lembrando que redes sociais do Bruno vão estar tudo aí na descrição, velho. Então se você quiser estar dando uma olhada, segue ele lá no Instagram. Eu não coloquei o começo do vídeo porque o começo ficou meio bugado. E se o áudio ficar meio bugado é porque eu gravei pelo Discord. Então eu peço desculpa pelo fato do áudio ficar meio bugado. Mas espero que vocês gostem, mano. Eu vou estar voltando com os vídeos, eu tava meio desanimado. Mas eu... vou voltar agora com tudo nos vídeos. Eu vou tentar postar vídeo toda semana. Eu já marquei uma entrevista com a XD. Então pode confiar que na outra semana vai ter um videozinho com a XD. Então, mano, esse aí. Continua com o vídeo que tá top. Então é isso aí, Bruno. Vamos falar um pouco do nosso desempenho, velho. Mano, eu tive um resultado que eu não esperava na DM. Na DMFR, na Drift Master. Ganhei do Fabrício, se eu não me engano. Passei pro top 16, pedi no top 16, porque a porcaria do freio de mão, adivinha, ele veio falhar justo no top 16, mano. Você não sabe a raiva que eu fiquei na hora. E tipo, se você quiser tá vendo minha volta, eu vou deixar um trecho da minha volta aí com o Fabrício. Deu OMT, eu acho que é assim que fala, né? Deu OMT, eu empatei no primeiro, porque ele teve alguns erros lá. E aí eu ganhei no desempate, velho. Eu tava com medo na primeira vez que eu joguei com ele. Eu tava com medo de estar errando, de colar na porta. Nossa, dele. Ó. A mesma coisa que aconteceu com você no campeonato, aconteceu comigo, velho. Aí, tipo, eu fui lá, joguei com ele... Mano, eu colei do jeito na porta dele. Eu vou deixar a imagem da live. Se você não conhece o canal da Drift Master aí, vai estar na descrição também. Próxima etapa, dia 30, se não me engano, né, Bruno? Vai ter a próxima etapa. É isso aí. Ia ser no traçado de Riga, que seria no layout em Gunsai, tá ligado? Riga, sim, layout. Sim. Só que acabou que o Samuel vai mudar, porque como não tem câmera boa Gunsai, velho, pra live, então ele vai mudar a pista. Ainda não, ele não anunciou a pista. Ele vai anunciar um dia antes, como ele fez na etapa de agora, que na Drift Master é diferente. Geralmente o campeonato, eles colocam o traçado, tipo, uma semana, duas, três semanas antes. Já na DMFR, os traçados são disponibilizados um dia antes da etapa, tá ligado?
pra ser justo, assim, tipo, demonstrar a habilidade que os pilotos têm mesmo. Que todo mundo vai ter praticamente o mesmo treino, a mesma quantidade de treino igual. E pra trazer mais realismo, os campeonatos do Brasil em si é assim, né? É, né? Basicamente sim, mano. Tipo, a ideia mesmo era soltar o traçado no dia, tá ligado? Que até o. Mas o dia seria embaçado, velho. Essa ideia pra DMFR foi meio que minha. Nós estávamos numa conversa lá no grupo, na temporada passada, e eu acabei falando disso, e o Samuel acabou gostando da ideia e acabou adquirindo a ideia pra DMFR, sabe? E a ideia era fazer, colocar o traçado no dia, horas antes de começar, tipo, deixar os pilotos a ter uma hora de ter um tempo de treino antes de começar o campeonato, tá ligado? Só que daí, no caso, não ia dar muito certo, porque ia ficar muito corrido e tal. Aí ele acabou liberando um dia antes, né? Aí por isso que foi, mas mesmo assim é um negócio que testa a habilidade dos pilotos, mostra realmente a habilidade que ele tem. Porque não vai ser uma quantia injusta, porque quando libera o traçado, tipo, uma semana antes, por aí, algumas pessoas treinam, tipo, que nem eu, treinava dias antes do campeonato e outros treinam desde o começo, tá ligado? Então, tipo, aquele que treina desde o começo, ele tem um desempenho maior daquele que treina poucos dias depois, entendeu? Então, tipo, isso meio que não dava pra demonstrar a verdadeira habilidade do piloto. E já liberando um dia antes, tipo, se você vai testar, muito melhor, tá ligado? Você vai ver realmente a habilidade que o piloto tem. Sim. Achei muito massa, velho. Mano, aí tipo, eu fui pro top 16 e perdi. Eu vou. Deixa eu ir de lead aí, Bruno. Eu vou tentar refazer o meu E. Lead ali. Tá certo? Lead aqui. Na direita, não. É verdade, tá certo. Aí. Está o erro que eu tive, beleza. O cara deu a largada lá na live. Não tava nem live, eu acho. Beleza, deu a largada. Acelerei, nervosaço, fui lá, virei o carro. Não, mas não aconteceu isso. O carro foi lá e não ativou o freio de mão, velho. Mano, aí tipo, ainda tinha chance que eu ainda consegui recuperar minha volta. Só que como eu meio que afobei na hora, eu tirei em três lugares a roda do carro. Aí ficou uma merda a volta inteira. E acabou que eu perdi. Eu acho que eu ainda tinha um desempenho muito bom pra dar durante o campeonato. Tanto que o Bruno viu, até o Bruno elogiou que eu andei... Mano, nem eu tava acreditando que era ele que tava andando ali. Nossa, sua habilidade, mano, mudou completamente. Quando eu vi tua batalha, você compara eu com... fiquei de cara, mano. Cara, tipo, velho, você aumentou seu nível, cara. O nível de piloto, você aumentou muito. E que nem o Samuel disse, cara, você foi um dos pilotos de destaque, tá ligado? No piloto de destaque, porque pela habilidade que você tinha antes, seu desempenho de agora melhorou, tipo, 300% pra frente, tá ligado? Fiquei impressionado com o estado. Desempenho, como é que foi, o que tu achou do campeonato? O que foi ter os tops aí? Pra quem não sabe, o Bruno chegou até o top 8, mano. É, infelizmente acabei perdendo por lag e na hora minha internet ficou ruim. Ficou muito ruim, eu tava com 100 e pouco de ping, 600 e pouco. E acabei que eu comecei já de chase. E já é um negócio que não é muito legal começar de chase. Fazer a primeira volta chase. Eu prefiro ir lead na primeira volta. Daí acabei que deu hitbox, tipo, de muito longe. Eu vou estar deixando o vídeo pro Pedro aí, de como que foi. E na minha volta lead, eu fui de lead e o cara acabou batendo em mim, me jogando pra fora da pista. Mas como eu era o lagado, era meio que o erro fosse meu, entendeu? Num campeonato normal, sim, seria o erro meu. Então eu acabei perdendo mesmo, zerando as duas voltas, realmente. Porque como eu joguei pra fora o piloto, na minha chase, e na minha lead eu acabei saindo pra fora porque o lag era meu. Como se mais ou menos eu tivesse freado, entendeu? No campeonato real. Entendeu. Aí eu acabei zerando as duas voltas no top 8. Entendeu. Mano, mas você tava andando demais, velho. Se não fosse o lag, eu acho que você ganhava. Mano, eu não garanto que eu ganhava, tá ligado? Porque, tipo, logo que se eu tivesse ganhado do Oliveira DK ali no top 8, eu já ia pegar o Guilherme da Exit no top 4, cara. E, tipo, o Guilherme é um piloto que anda muito, velho.
Muito, muito, muito mesmo. Pra você ter ideia, o Guilherme, ele foi campeão da temporada passada. Então, tipo, eu já ia pegar no top 4, eu ia pegar o campeão da temporada passada. Até de... Eu não garanto que eu iria ganhar. Chase, né? É, eu ia de Chase ainda, pra ajudar, velho. Então, tipo, eu não garanto que eu iria ganhar dele, mas que eu teria, seria uma batalha muito boa se eu tivesse passado o Oliveira e encontrado o Guilherme ali no top 4, seria. Massa, mano. Seria massa. E quem foi o campeão foi dessa primeira etapa? Primeiro foi o Guilherme, né? Da X. O Guilherme. Então, ó, exatamente, ó. Eu ia pegar ele no top 4 e, tipo, ele ganhou, foi o Guilherme que ganhou a primeira etapa. Sim, sim. E também em segundo lugar foi, eu não lembro quem foi o segundo lugar. Jordão, foi o Thiago Jordão em segundo, segundo. Lugar, que é o Thiago Jordão da Cansei Wheels, né? E o Estevão. Uh-huh, e o terceiro foi o Estevão, né? É, da minha equipe, da LBR. Que ficou em... Entendeu, mano. Mas então esse aí foi nosso desempenho aí na Drift Master. Espero que seja um traçado da hora lá em 2020, viajei. Esse mês ainda esteja um traçado da hora aí pra nós aí, que a gente nem, não tem nem ideia, que ele não divulgou nomes e nem nada. A gente já tinha uma base, porque ele no calendário tinha um nome e tal, a gente tinha uma base do traçado que seria. Não é por, nem por isso, porque o ano passado foi esse traçado aqui, só que ele era diferente, ele não era só outside, né? Esse ano ele foi outside em todas as curvas. Ano passado sim, ele sim. Teve muito mais clip do que outside, tá ligado? E dificultava muito. Essa alteração que teve de colocar só o outside foi muito melhor, velho. Sim. Essa aí foi a nossa temporada aí na Drift Master. Mano, assim, eu mesmo eu perdendo no top 16, velho, eu fiquei muito feliz com o desempenho que eu tive. Eu não achava, tipo, o dono do campo me elogiou, velho. Eu era considerado um noob na comunidade, velho, tipo... Mano, eu não acredito que era eu que tava jogando ali. Se vocês quiserem ver também completo ou todos os batalhas, vai estar tudo no canal dele lá aí no link da descrição. Beleza? Mano, então é isso aí. Agora a gente vai estar trazendo outra notícia de um campo que vai ter agora dia 15, velho. A gente vai entrar aí outra sala ali, já que nós voltamos com vocês. Mano, a gente entrou pra FDJ, eu acho que é assim, é, né, Bruno? A gente entrou pra FDJ, mano, a gente vai estar competindo. Eu não sei quando vai estar saindo esse vídeo, talvez a gente já esteja competido. Mas eu vou anunciar pra vocês, a gente vai estar em duo também. A gente vai com 180 discos. Verdade. Cara, tipo, podia ter caído com qualquer um ali. Piloto, tipo, que tenha menos habilidade, um que tenha sido com as mais habilidades do campo, tá ligado? Já agora na FDJ a gente vai ter a qualificação, no caso, tá ligado? Que vai depender muito da habilidade do piloto, mano, pra chegar ao P1 e começar as batalhas, tá ligado? Mas, tipo, basicamente, julgamento, essas coisas, é tudo base do outro campeonato, do Drift Masters, tipo, vai ser muito igual. Mesmo cada juiz tendo seu próprio estilo de julgamento, vai ser basicamente a mesma coisa. Sim, sim. Mano, o traçado é um traçado da hora. A gente teve muita dificuldade no começo. A gente achava um traçado bem travadão. É, no começo tava complicado. Tanto pelo fato ali da transição ali, que a gente vem com, tipo, no Furikar a gente vem lançando com tudo, velho. Na transição tem que frear. Mano, vai ser da hora também, eu vou gravar pra vocês também. A nossa Jota, espero que a gente esteja um desempenho bom, velho. Vamos tentar, vou dar meu melhor. Eu acho que eu melhorei muito. Vamos ver se nós pegamos o Bruno. Pra ver se nós pegamos o Bruno no top, algum top aí, velho. Quem sabe até na Qualify. Pensou, mano? O professor e o aluno. Mano, se isso aí vem anunciar pra você. Lembrando que eles têm canal também, eu vou deixar nos links aí na descrição. Pra você estar testando, acho que vai ter uma live, né, Bruno? Vai. Se você quiser fazer, nós faz. Disponível, qualquer coisa. Sim, qualquer coisa nós faz uma live também, bem na hora do campeonato. Se não tiver no deles, se não tiver lá, nós faz aqui também. Lembrando que canal, redes sociais do Bruno vão estar tudo aí na descrição. Lembrando, mano, se inscreve no canal pra nós estar batendo a meta de rumo a 1K aí. Os tão... Erro, não é...
Mano, toda hora, um carro. Toda hora fazendo a mesma coisa, na mesma curva, na mesma parede. Meu Deus, velho. Mano, assim, eu tô lançando nessa parede é um pouco mais seguro. Eu não tô pegando muito, tentando raspar, não. Tanto por causa da tensão, porque eu vou ter que frear. Então, não faz, eu acho que não faz tão sentido arriscar muito. Mano, então é isso aí. Se você gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. Se não for inscrito, falou, é nóis e fui.